Tertúlia. Meu boa tarde a todos. Hoje é dia 4 de fevereiro de 2015, é uma quarta-feira. Nosso verbete é de número 3.288, ele tem 6 páginas, 79 logias e 11 máximos. O tema de hoje a ser debatido é a adjetivação tarística, da especialidade comunicologia. E ele foi redigido por mim mesmo, né? Dulce Dal. E na definologia, nós temos que a adjetivação tarística é a modificação qualitativa de determinada palavra ou expressão, com um ou mais adjetivos relevantes, evidenciando a essência neoparadigmática da realidade proposta e ou apreendida, conceituada pela Consim, homem ou mulher consciencióloga. Na estrangeirismologia, a gente tem algumas expressões que depois eu quero comentar com mais calma com vocês. E na pensenologia, o holopensene pessoal do detalhismo terminológico, a representação conformática mais adequada para a explicitação pensênica. O holopensene da palavra ideal, a ortopensenidade fomentando a exatidão tarística terminológica, a precisão ortopensênica grafada. E na fatologia, a adjetivação substantiva, o adjetivamento evolutivo, a transposição paradigmática, a força da palavra certa, o vocábulo verponogênico complementar ao termo eletronótico, a busca do cérebro dicionarizado, o autorado tarístico, o ato consensográfico de pôr o dedo na ferida, a conceituação sendo superior ao léxico em si, os sufixos formadores de adjetivos, os mais de 14.100 termos neológicos da Conscienciologia registrados na primeira edição do Dicionário de Neologismos da Conscienciologia, a docência conscienciológica, o poder interassistencial da palavra esclarecedora. E aqui na parafatologia, o desafio dos registros paraperceptivos, a dificuldade do translado parapsíquico, a ressignificação multidimensional, a força multidimensional das expressões conscienciológicas, o aprimoramento do parapsiquismo intelectual para a qualificação tarística. E aqui na argumentologia, eu destaco, então, uma listagem com neologismos que eu citei, então, 35 disciplinas conscienciológicas indicativas dos valores evolutivos conscienciocêntricos. E elas estão seguidas da seleção dos respectivos cognatos, né, que são os adjetivos tarísticos, no caso, são exemplos de adjetivos tarísticos, propulsores do paradigma consciencial. E depois tem uma listagem de contrapontos, com 35 contrapontos entre adjetivações tarísticas e adjetivamentos comuns, contribuindo para as pesquisas terminológicas da Conscienciologia e respectivas reflexões dos interessados. E aqui na remissologia, eu destaco então o achado formal, conceito, conformática, diferencial da Conscienciologia, palavra. E na frase enfática, a adjetivação tarística integra o holopensene conscienciológico, semeando na comunicologia planetária a grafopensenidade neológica, cosmoética e megafraterna, nessa era da Reubex. E na questionologia, você valoriza a força da adjetivação tarística em escala de 1 a 5? Qual o grau de contribuição pessoal para a divulgação do conforto conscienciológico? E na bibliografia específica, nós temos 3 fontes bibliográficas. E aqui na mega-análise, a gente tem palavra, vocábulo, composição, neoabordagem, esclarecimento, adjetivamento, vocabulário, autorado, neoideia, glossário, dicionário, enciclopédia, taristicologia, comunicologia, enciclopediologia, verbetografologia,
conformaticologia, parapedagogologia, interassistenciologia, conscienciografologia. Pessoal, agora, antes da gente entrar mais especificamente no verbete, eu queria fazer uma chamada, referente à IC Extracões, que é a Associação Internacional de Extraterrestrologia. Eles têm um programa de evolução parapsíquica em extraterrestriologia. Tem módulo 1 e 2, o primeiro módulo inicia agora, é de 7 a 15 de fevereiro, e o segundo módulo é de 21 a 28. E, então, esse programa é muito interessante, ele oferece ferramentas para o desenvolvimento parapsíquico através da aplicação das principais técnicas da extraterrestriologia. Então, para os interessados, vocês podem procurar a própria Secretaria do CAEC, não é? Inscrições, caec@caec.org e telefone 4535252652. E a equipe docente tem aqui uma turma bem veterana, pessoal da equipe, né, da IC. Professor Mauri Pontieri, André Chataloff, Felipe Piccoli e Oscar Nier. Então vamos lá e pesquisar a extraterrestrologia. Agora, pessoal, eu queria fazer um comentário sobre esse verbete. Talvez alguns de vocês, tertulianos, teletertulianos, pensem que esse assunto possa ser muito teórico, mas eu queria assim salientar que esse verbete foi pensado e eu escrevi o dito cujo totalmente embasado, né, fundamentado na minha experiência na questão mais especificamente da verbetografia, tanto também na minha experiência na escrita conscienciológica, né? Na minha escrita, na minha pesquisa de escrita verbetográfica, mas especialmente na minha experiência com a análise e preparação dos títulos para a entrada na Enciclopédia da Conscienciologia e, claro, também na revisão dos verbetes da Conscienciologia. Para esse trabalho de análise, de entrada de títulos na Enciclopédia da Conscienciologia, a gente tem uma equipe, né? E esse trabalho culmina numa aprovação do professor Valdo Vieira. Mas antes disso, tem toda uma preparação, realmente uma investigação nossa e um ajuste, caso necessário. Então, a gente viu a necessidade dos conscienciólogos em geral, né? Dos propositores, e de nós mesmos, analistas dos títulos, vamos dizer assim, pesquisarmos mais a importância dos adjetivos na formação dos conceitos conscienciológicos que vão compor o neologismo conscienciológico, tá certo? A neologística conscienciológica, ela não é só composta de um termo especificamente. Em geral, ela é composta de duas ou mais palavras. Então, essa é a base da escrita desse verbete. Embora ele possa parecer um pouco mais distante de uma realidade nossa, a gente quer chamar a atenção para o contrário, que quem é conscienciólogo, quem é intermissivista, ou mesmo quem até se considere não sendo intermissivista, mas que goste, que tenha apreço pela conscienciologia, pelas ideias aqui apresentadas, que preste um pouco mais de atenção nessa questão das palavras que a gente emprega para aprofundar e refinar os nossos conceitos, tá certo? Então é isso, vamos lá então. Eu tentei de algum modo colocar também alguns exemplos aqui na argumentologia e tentando justamente trazer para a nossa prática, né, da conscienciologia. E a gente tem aqui algumas perguntas de teletertulianos, né? Então, primeiro, ele está se referindo à megapensenologia, aqui na página 54. Você poderia explicar o megapensene, adjetivo e substantivo? Quem o lê separado do contexto pode achar que as duas classes gramaticais são iguais. Aqui tem uma coincidência interessante.
O título original desse verbete que eu tinha pensado era adjetivação substantiva. E no desenvolvimento do verbete eu resolvi tirar fora, porque eu achei que podia dar problema. Então eu coloquei aqui, ele foi inserido aqui na fatologia, o segundo item da fatologia. Agora eu quero chamar a atenção que esse megapensene, ele consta do manual de megapensenes do professor Valdo. Esses dois primeiros megapensenes, adjetivo e substantivo, e adjetivos enfeites perigosíssimos, eles são do professor Valdo. E o que eu entendo aqui com esse megapensene, né? O emprego da palavra substantivo. Substantivo tem duas acepções básicas, né? Ele pode ser um substantivo em oposição à palavra adjetivo, mas ele tem uma acepção de ser alguma coisa que evidencia a substância, a essência de alguma coisa, tá certo? Então, nesse caso, é uma característica do doutorado do professor Valdo e conscienciológico em geral. A gente busca expressões que tenham que deem uma cosmovisão dos assuntos, que ampliem as abordagens, né? Então, eu penso que aqui ele buscou justamente essa ambiguidade, no sentido de ter as duas considerações. E dependendo do adjetivo, ele é tão forte, ele é tão expressivo, tão importante, que ele é substantivo, ele tem uma força muito grande, ele é substancial. Ele está mais para a essência do que você quer falar do que o próprio substantivo que compõe aquela expressão, né? Então, de algum modo, ele traduz alguma coisa desse verbete. E foi interessante que eu não tinha acessado esse megapensene. Eu acessei no meio da pesquisa, claro, escrevendo o verbete. Eu vim pesquisar a abordagem de adjetivo já escrito na Conscienciologia. E me deparei com esse megapensene. Então, você tem razão. Essas duas palavras podem confundir o leitor, sim, em função do contexto que ela se encontra, né? Bom, aí também tem uma outra pergunta aqui sobre na fatologia, na página 54 também, que é no final da quinta linha. Você perguntou aqui sobre as falhas da escrita com a adjetivação excessiva. Aqui, a abordagem é o seguinte. A gente sabe, isso é bem, assim, para quem é mais especialista até no assunto, na escrita mais acadêmica, não é? A escrita científica acadêmica, a gente sabe o quanto que tecnicamente, os adjetivos, eles tendem a poluir os textos mais científicos, né? E aqui, justamente, eu quero chamar a atenção para isso, que é um paradoxo na conscienciologia, mais um, né? Os adjetivos conscienciológicos, muitas vezes, eles são super bem-vindos, porque eles dão tom, eles dão peso neoparadigmático para algum substantivo já bastante utilizado. Então, aqui no caso, a questão da adjetivação excessiva, você pode pegar, por exemplo, aqueles textos mais literários, né? Que a pessoa, para florear, para enriquecer ou para aumentar a questão da conotação daquela ideia, ela enriquece com o uso e o abuso, dependendo da situação, dos adjetivos. E aqui a gente coloca a adjetivação excessiva se referindo mais especificamente aos nossos textos conscienciológicos e científicos, né? Que a gente sabe que muitas vezes isso pode atrapalhar. É importante a gente prestar atenção nessa dosagem. Às vezes a pessoa coloca mais de um adjetivo, e aqui, por exemplo, essa questão da adjetivação excessiva tem a ver com o adjetivo vazio. Quando a adjetivação é excessiva, que a pessoa começa a ficar redundante, ela começa a colocar alguma coisa qualificando um substantivo de uma maneira redundante, ele fica excessivo e fica vazio também, porque aquilo acaba atrapalhando a pessoa a entender o que o autor quer dizer. Então, às vezes, tem frases muito, assim, até trabalhadas e rebuscadas,
mas que a gente fica tão difícil da pessoa entender aquela frase, e se você for prestar atenção, às vezes tem adjetivo demais, você pode suprimir. Às vezes não só adjetivo, substantivo também, mas às vezes ela está qualificada demais, ela está redundante, isso tudo vai ficando excessivo, e claro que aquele adjetivo também é vazio, porque ele não está acrescentando nada ao texto técnico, tá certo? Eu espero que tenha aí clareado para você. Produza. Nossa, que diga. Dentro disso que você está falando, em algum lugar eu vi essa... Aqui, achei. Na Fatologia, primeira página, você coloca transposição paradigmática, né? Porque às vezes a gente tem lá um histórico de escrita dentro desse obscurantismo, né? Que a pessoa coloca palavras que nem ela depois, quando lê, entende bem o que escreveu, né? E aí, quando a gente muda para a escrita conscienciológica, né, que o objetivo é esclarecer, colocar termos, digamos, neologismos, mas que sejam simples, né, para a pessoa entender. Como que você vê essa mudança, sabe, de paradigma? Olha, Laura, eu acho assim, fundamental. Eu acho essa abordagem desse tema muito sério para quem... tanto para a pesquisa quanto para a escrita conscienciológica em geral. Porque aqui a questão da transposição paradigmática, ela envolve... Claro que o foco do verbete é a questão da comunicologia e mais a questão do conforme. Né? Mas, em relação à transposição, a própria abordagem da ideia em si, a conceituação de uma ideia com um novo paradigma, ela muda completamente, ela exige uma mudança de postura do autor. Né? É que parece que a divulgação, ela já é assim, um produto final de todo um modo de pensar, da vivência da pessoa, um modo de entender, né, as realidades. Exatamente, é a questão da... Depois eu quero... Eu volto aqui, mas é que isso que você está falando tem a ver com uma... que eu coloquei aqui, a conceituação sendo superior ao léxico em si. Né? A conceituação em si, a ideia, né, que alguém propõe, é claro que ela é superior ao léxico, à palavra. A ideia é superior, tanto é que tem o conscienciês, tem as palavras das dimensões, as palavras não, as ideias mentais somáticas, enfim. Mas essa conceituação dentro de um neoparadigma, ela é importantíssima para que a pessoa consiga chegar numa expressão também, numa comunicação adequada do que ela pensou, tá certo? Então, muitas vezes, a gente vê essa questão ainda conflituosa da pessoa que não deglutiu ou não mapeou perfeitamente aquela abordagem, aquela conceituação pela ótica do paradigma consciencial daquele tema, então ela não fez a transposição adequada. Né? Eu tenho até a ideia de escrever um verbete sobre isso, mas preciso amadurecer, assim, pesquisar mais. Que isso é um problema que a gente vê assim, nesse trabalho dos títulos, e não só dos títulos, dos verbetes em si. Muitas vezes, a questão da transposição de determinado tema existente e abordado com exaustividade na SOCIM. Qualquer tema, né? A hora que a gente enfoca esse tema sob a ótica do paradigma consciencial, não necessariamente é um tema novo, mas simples fato, simples complexo fato, de abordar aquele assunto sob o paradigma consciencial já exige uma transposição, tá certo? E você acha que isso é porque... O paradigma consciencial, ele permite uma visão mais ampla, né, sobre claro. Aquele tema, serexológica, claro. Parapsíquica. Isso, multidimensional, né, Laura? Se eu pegar um exemplo bem bobo, cadeira, poltrona, tem N análise, N assuntos, né, abordagem sobre um móvel, sobre uma cadeira. Tem pessoal da ergonomia, tem pessoal do desenho industrial, tem pessoal da arquitetura, tem a turma das artes, tem, enfim, do cenário, tem várias tribos que abordam, que escreveriam, enfim, tem livros e muita coisa sobre uma cadeira. Mas, se a gente resolveu escrever um verbete, vamos supor, sobre cadeira,
Vamos colocar aqui, por exemplo, somatologia. Né? A gente podia escrever, colocar, acho que daria... Fundamental. Daria certo escrever um verbete assim. Olha o quanto de abordagem que a gente pode fazer sobre uma cadeira com a ótica da Conscienciologia. Tá certo? Então, eu poderia compor esse título com, utilizando aqui, por exemplo, a adjetivação tarística. Eu posso colocar cadeira proexogênica. Eu posso colocar cadeira tarística. Eu posso colocar para cadeira. Eu posso colocar cadeira do para visitante. Né? A gente sabe que as concierges ocupam aqui do nosso para espaço extrafísico. Enfim, por aí vai. Né? Então, essa questão do paradigma, eu penso que é fundamental. E claro que quando a gente pega um item mais denso, mais profundo, mais complexo, isso fica totalmente ampliado, né? Fica muito grande. E aí, às vezes, a gente pode escorregar nessa abordagem, porque se o tema, às vezes, já é complexo do ponto de vista intrafísico, se a turma da academia, a turma eletronótica, enfim, a ciência, de um modo geral, está ainda com aquele assunto problemático, a hora que a gente vai pelo paradigma consciencial, a gente tem que estudar muito, né? Pesquisar muito. Agora, só uma última observação, que isso também não pode refrear as pessoas de escreverem um verbete, né? Porque não tem essa visão ampla, multidimensional, digamos assim, que a visão de cada um tem um limite, assim, também, né? Sim. A gente não tem ainda essa cosmovisão, mas tem uma mini cosmovisão, digamos assim, claro. Né? Que dá para contribuir com alguma coisa com também. Com certeza, Laura. Né? É a base, eu penso que a base da enciclopédia da Conscienciologia é essa, a gente, cada um no seu momento evolutivo, dentro das suas possibilidades, né? Agora escreve o que pode naquele momento evolutivo, né? Porque isso é um travão, me parece, da turma aí, não só da turma, mas enfim, é um travão que... Grafo pensênico. Grafo pensênico que impede muita gente de escrever. Ah, não, se não for uma mega verpon, eu não vou escrever porque... Não vou, porque imagina. Já escreveram tanto. É para que eu vou escrever? Eu ia dar um exemplo. Cadeira verbetográfica. Não é, está ótimo, claro. Está ótimo. Muito bom, é. Está ótimo. Ô, então... Dulce. Queria te agradecer muito a escrita desse verbete, porque assim, eu estou escrevendo o meu primeiro verbete. E quanto mais a gente relê durante o processo de escrita, a gente vai vendo que eu tinha notado, por exemplo, essa tendência em mim de adjetivar excessivamente. Né? Então vem assim como uma luva para mim o que você está escrevendo e propondo aqui. Agora, dentro da escrita da Conscienciologia, e a gente que lê há algum tempo, não só verbetes, os livros e os tratados, existe um fenômeno que eu noto, que não é propriamente adjetivação, não. Mas eu acho que é uma questão enfática, que às vezes você enuncia a mesma palavra e em seguida dá uns 3 ou 4 termos correlatos a ela. Né? E não necessariamente fica excessivo, ele é esclarecedor. Você acha que tem a ver com isso que você está propondo aí? Como é que você vê o... Principalmente no estilo do professor Valdo, a gente nota muito isso. Foi ótimo, eu agradeço a sua pergunta, foi ótimo você colocar isso, porque é o seguinte, a gente não pode confundir, aí que é a dificuldade, né, Osvaldo? Uma coisa é o excesso e o redundante, outra coisa é aquilo que ratifica ou que dá um viés que é um pouco diferente do que a gente já usou, mas aquilo vai acrescentando outros atributos e que compõem um conceito mais amplo, tá certo? Não é uma mera repetição. Não, porque a gente sabe que... Exatamente, é uma qualificação. A gente sabe que a sinonímia, estrito senso, ela não existe exatamente. É muito difícil uma palavra substituir a outra, vocês não acham? Precisamente, eu acho impossível. É muito difícil, é quase impossível. Ela se aproxima, mas não é a mesma coisa.
Então, nesse sentido, é interessante, é importante essa, vamos dizer assim, essa variação. É porque, né, é uma ênfase ampliativa. Exatamente. Né? Parte de um termo, exatamente, outros são colocados, mas você vê que sempre o sentido está ampliado ali. Exatamente. Não é uma coisa vazia, não é uma então, coisa... Então, Oswaldo, assim, eu não penso que é uma coisa simples, nem muito fácil. É para a gente cuidar, para não ficar repetitivo, ficar aquele bato pensene indispensável, né? É a tal história, o bato pensene é neutro, né? Ele pode ser importante, mas ele pode atrapalhar, entendeu? Tá bom, obrigado. Muito obrigado pelo verbete. Ah, de nada. Espero que possa contribuir na qualificação do seu verbete. Você quer falar, Ana? Eu queria só perguntar para você, né? Na escrita do verbete. Você percebeu a relação do verbete com a reciclagem pensênica? E a outra coisa também, com a retinalidade pensênica? Ah, sim, Ana. Tem muita relação, sim. Porque a questão da reciclagem tem a ver com aquela pergunta que a Laura fez anteriormente. Se a pessoa tem o hábito, e às vezes esse hábito é multimilenar, multissecular, é paragenético, vamos dizer assim, ela vai ter um pouco mais dificuldade de fazer uma adjetivação tarística mais adequada, né? Porque ela precisa, ela está muito viciada no outro tipo de escrita. Por exemplo, quando eu... Não era especificamente em relação à adjetivação, mas quando eu escrevi meu primeiro livro, eu tinha escrito pouca coisa naquela época. Acho que eu tinha uns 2 artigos, ou um artigo, não me lembro. Mas eu me recordo que na revisão que foi feita, o que eu achei mais interessante, eu não tinha reparado isso, é que a minha escrita, e ela é assim até hoje, eu tenho que me esforçar para não ser. Ela tendia a ser ao contrário, eu começava pelo fim. Então eu começava a escrever a ideia pelo fim e não pelo começo. Então aquilo não é que fica errado, está ali, a ideia está contida, mas ela dificulta a apreensão pelo leitor. Então é um tipo de vício autoral que exige uma reciclagem, né? Exige. Então a questão é você identificar que você tem algum tipo de problema, algum tipo de erro, entre aspas, né? Vamos dizer assim, de hábito, e mudar isso. E a questão da retilinearidade pensênica, eu penso que quanto mais você trabalha essa questão da conformática, do confort, em especial o confort verbetográfico, mais você aumenta a sua retilinearidade pensênica. E isso é um fato, várias pessoas comentam, né? E eu tenho a minha experiência pessoal, assim. É a questão do que eu brinco, que é o uróboro do conforme, né? O conteúdo qualifica a forma, a forma, o conteúdo. E nisso você vai entrando nesse ciclo ortopensênico, retilíneo, né? Eu acho bem importante, bem sério. Porque, para mim, pelo menos, foi extremamente tarístico. E daí eu trouxe para mim, para o meu universo micro, né, consciencial, né? Daí eu falei, comecei a perceber, né, as dificuldades em mim ainda. Que às vezes tem alguma reciclagem, parece que, de uma certa maneira, parece que facilita. E outra, parece que você tem mais uma... Aí está você dando do viés, né, dos retos somas, dos retos, né, aprendizagem que isso a gente teve. Exatamente. No fundo, não deixa de ser um desassédio também, né? Ah, claro, auto-desassédio, claro, totalmente. Tá, obrigada. Dulce, eu só gostaria de acrescentar o seguinte, ver se dá para a gente entender melhor. Por exemplo, são as sessões aqui do verbete. Por exemplo, definição, atributo, foram acrescentadas. Só que aqui foi acrescentado, vamos dizer assim, um termo que não é adjetivação, mas é uma ciência, que faz da palavra uma ciência. Como já muda, como muda o sentido? Ah, é. Como amplia. É. Por exemplo, atributo. Você vai ver o que é um atributo, você tem um sinônimo daqui, você tem a mais e tal. Põe a logia ali, olha, atributologia. Quantas coisas são acrescentadas nessa sessão, né? É, aí você... O entendimento dessa sessão. Exatamente.
Exatamente. Aí você está falando da questão dos sufixos em geral, né, Pilar? Ah, isso é uma outra abordagem, mas é bem... Você põe idade, né? É, exatamente. É. Então, essa questão dos sufixos é bem muito importante, porque isso dá toda uma ampliação, tanto prefixo quanto o sufixo em si, os afixos em geral, né? Isso. Essência neoparadigmática da realidade. Uhum. A essência tem um novo sentido, né? Uhum. Porque ela é neoparadigmática. É. Exatamente. Aqui já é um exemplo, é bem lembrado. É. Justamente é o ganchão da conscienciologia, né? E que eu acho que diferencia muito de uma outra adjetivação qualquer. Em geral, né? Tá, obrigada. Dulce, aqui em parapatologia, na quinta linha, de baixo para cima, na segunda linha, as dificuldades dos translados para psíquicos, né? Ou seja, como é que você consegue fazer essa resignificação multidimensional para o aprimoramento do parapsiquismo intelectual para a qualificação tarística? Então, vamos por partes, né? A gente tem aqui... Você perguntou primeiro a ressignificação multidimensional? Não, as dificuldades do translado para psíquico. Ah, sim. A questão da dificuldade aí é que a gente muitas vezes tem alguma inspiração ou recebe alguma dica mesmo, né? E tem experiências parapsíquicas que isso vai dar uma dificuldade para fazer o translado e transpor isso em palavras, né? Transpor isso em alguma terminologia nossa, científica, de modo que fique tarístico. Porque o que adianta? Você tem uma experiência, você quer escrever sobre aquilo e não consegue que aquilo fique didático e possa ajudar e fazer assistência para as pessoas. Então, essa dificuldade desse translado, isso é um fato, né? Isso ocorre justamente por essas realidades extrafísicas serem ainda longe, distantes da nossa realidade intrafísica. Então, claro, tem poucas pessoas com aquela experiência, então tem poucas palavras e poucas expressões para traduzir aquela experiência que a gente teve, tá certo? Daí a importância da gente entender e estudar a neologística já existente na Conscienciologia, vamos dizer assim, o glossário geral da Conscienciologia, para a gente poder aplicar mais especificamente e conseguir traduzir aquela experiência que a gente teve. Por exemplo, eu tive uma experiência anteontem, isso não é muito comum não, mas não sei por que aconteceu anteontem. Eu acordei e não abri os olhos e me perguntei, puxa, que horas serão? E continuei. E aí eu tive uma tela mental super nítida. Veio um visorzinho de um relógio, que parecia um telefone celular, e apareceu 7:22, número digital. Vamos ver que horas são. Aí eu resolvi acordar, até porque 7:22 já estava de bom tamanho, estava a hora de eu acordar. E eu então peguei o relógio, meu relógio não estava bem do meu lado, estava na outra mesinha de cabeceira, pedi para o meu marido, e aí eu olhei, eram 7:23. Aquilo foi muito significativo para mim. Eu não sei exatamente, eu pensei, puxa, foi uma clarividência viajora? Acho que foi, mas que relógio foi esse? Será que esse fenômeno é uma clarividência viajora? Eu não sei se é, parece que é. Aí começa a dificuldade do translado parapsíquico, na minha opinião. Eu não sei nomear direito o que aconteceu. Eu não sei o que foi. Então é isso, né? Assim, se várias... Eu preciso pesquisar mais esse fenômeno que aconteceu. Pode ser que seja, mas pode ser que não seja.
É, a cada neo-experiência parapsíquica, e cada vez que isso vai se tornando, vai se repetindo, e a gente consegue chegar nos nossos consensos, né, que a Conscienciologia basicamente ela vai se criando em cima dos consensos gerados pelas experiências nossas. Né? A gente vai criando as expressões neológicas, nomeando aquilo. E né? Essa ressignificação multidimensional, por exemplo, você está fazendo verbete, você pensa que você teve esse fenômeno, mas depois você vê, relê o verbete novamente e você muda. Não, mais ou menos isso? Não, mas no caso a ressignificação multidimensional é um pouco assim. Lembra quando eu dei o exemplo do verbete sobre a cadeira multidimensional, que a Pilar falou da cadeira verbetográfica, enfim. A questão da ressignificação multidimensional é quando você apreende uma realidade intrafísica, qualquer realidade intrafísica, sob a ótica multidimensional. Quando você faz a apreensão de qualquer coisa intrafísica sob a ótica multidimensional, você amplia, você começa a precisar usar palavras neológicas. E para você fazer atalhos, em geral, a gente precisa disso. Por exemplo, se você pegar, depois você faz essa pesquisa, se você for na enciclopédia da Conscienciologia e buscar, vai no CD da enciclopédia, buscar os verbetes da intrafisicologia, é muito interessante a gente observar que mesmo sendo verbetes da intrafisicologia, o professor Valdo, nas definições, em geral, eu não posso afirmar que são todos, mas em geral, a abordagem dele é multidimensional. É isso que eu quero dizer. A apreensão, ela se torna a apreensão pelo paradigma conscienciológico, ela se torna multidimensional. Então, a ressignificação é nesse sentido. Aquela realidade, ela tem uma ressignificação, ela é ressignificada. Né? Ela amplia, você tem que refazer a sua visão sobre aquele assunto. Porque você agora está abordando sob a ótica multidimensional. E quanto mais cedo a gente recupera cões magnos principalmente, mais cedo essa ressignificação vai sendo feita. Né? E aí também a gente tem uma série de assuntos, né, que vão compondo esse sextão aí da ressignificação. Deu para clarear? Deu sim, porque essa ressignificação multidimensional, eu estava pensando assim, no caso de algum fenômeno, né, você, por exemplo, pensar que aquilo não é, mas na verdade não. O que você está falando assim, você ampliar, por exemplo, algum verbete, como você deu como exemplo, o verbete sobre a cadeira, né, e poder ampliar isso na questão da multidimensionalidade, vista ter uma extrapolação, né, uma abordagem conscienciológica. Entendi. Exatamente. Tá? Essa ideia ela é muito importante no fenômeno de pangrafia, né, psicografia. Muitas vezes eu já ouvi médiums, parapsíquicos comentando que às vezes é difícil traduzir o que a consciência quer dizer na psicografia. É, exatamente. Essa questão da dificuldade mesmo, né? É esse caso aí da dificuldade do translado, né? De você trazer do extrafísico e traduzir isso em palavra, né? Que é o nosso nível evolutivo. A gente precisa de se comunicar através de palavras, né? Orais, ou verbais, ou escritas, né? E aí, no caso da psicografia, tem a facilidade da... Estou falando da psicografia legítima, né? Do médium de ter a escrita ali e já ficar ali direto, né? É diferente da experiência do próprio, por exemplo, de um projetor consciente, tá certo? Que ele tem uma vivência extrafísica, ele tem aquela... para a ocorrência, e a hora que volta para o corpo, puxa, é aquela história do inefável, né? Como é que eu vou... O que foi mesmo que aconteceu? Como é que eu vou contar isso, como é que eu vou relatar isso que aconteceu, né? Então, entra um pouco de parapsiquismo, né? Ah, é, com certeza. E aí também os amparadores ajudam, né? Se a gente ficar matutando, eles ajudam.
eles ajudam na gente se chegar a essa terminologia, né? Por exemplo, eu fiz um verbete que eu coloquei o nome de paratransfusão ortopensênica. Eu demorei muito para chegar nesse título, porque nada que eu arrumava de título conseguia traduzir o que eu queria e a experiência que eu tinha tido. E eu não tenho certeza absoluta, mas eu tenho fortes indícios de que que foi uma inspiração extrafísica, esse título. Não foi, o assunto em si foi, a experiência que eu tive foi. Mas o título em si também eu penso que foi, porque eu demorei muito, eu não conseguia. Eu arrumava título que eu achava que estava mais ou menos, mas que não traduzia exatamente o que eu queria passar. Já aconteceu comigo o seguinte, eu estava escrevendo um tema, qualquer tema, e de repente vem uma palavra, do nada, assim, na cabeça. Aí eu começo a pensar nessa palavra, e aí vem um tema que eu não estava pensando, e eu vejo, nossa, que interessante. Aí eu começo a pensar sobre aquilo e sai um texto ótimo, sabe? Do nada. Você conhece o conceito de lateropensene? Não. Isso é típico, é o lateropensene, é aquele pensene que vem, ele é látero porque ele não é seu, ele, quer dizer, ele pode não ser seu, né? Mas ele vem assim, lateral, ele não está ali no mega foco do que você estava pensando, ele vem assim, lateralmente e incide sobre a sua pensenidade e muda e traz alguma coisa positiva, uma neo-ideia ou algum neo-assunto que você precisa abordar. Interessante, é bacana a sua experiência. Sobre e fica atento, assim, tira partido disso. Sim. Sobre essa questão da ocorrência extrafísica em uma projeção, já aconteceu uma experiência, você citou um exemplo seu, na verdade acontece sempre. Nas minhas últimas experiências, eu tenho feito uma experimentação de pensar em um lugar próximo, eu me vejo fora do corpo, aí eu penso em um lugar, geralmente mais próximo é mais fácil. E eu me vejo indo até ele, me dirigindo. O meu psicossoma vai, às vezes até parece mesmo que você está dirigindo um veículo, porque muitas vezes a trajetória é quadrada, sabe? Não é aquela coisa... É uma coisa tão... Por exemplo, se é um lugar alto... Você primeiro sobe e aí depois vai. E isso acontece sempre. Eu tenho sempre que eu me projeto, eu tento fazer isso. E eu nunca vi nenhum verbete sobre isso. Existe um nome para isso? Eu não sei. Não sei se alguém aqui conhece. Não sei. Precisamos pesquisar. Dá é uma coisa bastante forte, bastante... Tem bastante assistência, parece, não sei como denominar isso. Eu acho que é algo isso. Importante. Você se refere... deslocamento pelo psicossoma, é isso? Sim, por meio da pensenização. Mas é um tipo de deslocamento pelo psicossoma, que é como se você tivesse... como se você tivesse uma certa dificuldade de fluir, você vai mais... Isso depende, por exemplo, quando eu morava em Belo Horizonte, eu morava perto do IPC. Então, sempre que eu deixava o corpo, eu tentava ir no IPC. E conseguia algumas vezes. Às vezes tem interferência, por exemplo. Se você está com aquele foco. Eu, na maioria das vezes, tentava trazer pensamento intrafísico, que eu ia sempre no IPC, né? E ficava IPC, IPC. E aí eu me via indo para o IPC. Só que aí, às vezes, vem um pensamento... você se devaneia, aí muda a direção. Muda a direção da volitação. É que eu já vi até hoje, parece ser a forma mais fácil de volitação. Porque é aquela forma mais simples, você simplesmente pular e tentar ir com a sua energia, sabe? Nem sempre dá certo. É uma técnica sua que você pode pensar em uma técnica de volitação específica que você tá pesquisando e aí acho que é interessante, é importante aprofundar. E com o desenvolvimento dessa de técnica, eu fui, por exemplo, hoje quando eu saio do corpo, eu aprendi a não andar mais como no plano intrafísico.
Porque eu sempre, por exemplo, se eu quero me dirigir até ali, eu pensei nisso e vou. Ah, então, já foi uma coisa que me auxiliou bastante nas projeções. Uhum. Já. São técnicas de aqui na frente. São técnicas de volitação que você tem. Você está desenvolvendo uma técnica específica. Acho que até valeria a ideia de propor algo nesse sentido. Técnicas de volitação. Dá um bom samba aí de pesquisa, né? Bacana. Vai fundo aí nas suas pesquisas. Daqui a pouco você chega num termo aí mais específico. Sim. É uma técnica volitiva. Só para complementar, só uma coisa, assim, que eu achei interessante assim, também para ajudar com você aí. Ou às vezes o amparador não consegue passar para você aquela palavra e ele se utiliza de uma outra pessoa. O professor Valdo sempre, às vezes, cita um exemplo assim, que ele, sabe, ele não conseguia aquela palavra que estava faltando. Às vezes a pessoa não sabia nada sobre o assunto, nada, e falava, dele dizia assim, é esse. Então o amparador conseguiu acessar aquela pessoa. Então, mais um detalhe só para você ficar atento aí. Ah, é das inspirações, né? Quer perguntar? Quero. Aqui em binomiologia, na página 55, você poderia aprofundar sobre o binômio função-forma e depois o binômio conscienciologese e conscienciociês? Bom, o binômio função-forma é exatamente essa questão de se pensar na função, né? E depois na forma. Tem a ver com o binômio conteúdo-forma. A questão da função é que, dependendo de onde você vai usar aquela expressão, você precisa... a função definindo a melhor forma, tá certo? Aquilo tem que funcionar, tem que ter uma objetividade tarística, por exemplo, tem que ter aquela função definida e aí você vê a melhor forma que se adeque àquela função que você precisa usar. Por exemplo, no verbete aqui, ó, no verbete a gente tem várias seções, tá certo? Então, na neologia, a gente tem as expressões compostas, adjetivação tarística, adjetivação tarística básica. Essa aqui, na neologia, a gente tem uma função bem específica para essa expressão, para essa adjetivação. A gente precisa fazer um contraponto entre dois termos para poder constar na exemplologia da enciclopédia. Isso é uma técnica, é uma regra para a exemplologia da enciclopédia da conscienciologia. Toda exemplologia precisa conter algum tipo de contraponto. Então, é mini, maxi, é básico e avançado, é inicial e evoluído. Enfim, são sempre pessoal e grupal. Sempre a exemplologia da enciclopédia contém essas expressões, esse contraponto. Isso é uma função que precisa ser respeitada. Isso tem que estar sendo respeitado na escrita. Então, o meu verbete é sobre a adjetivação tarística, tá certo? Então, o contexto desse binômio função-forma é... Eu não posso ficar inventando uma forma sem considerar a função que ela está exigindo, tá certo? Então, na minha adjetivação tarística aqui do meu verbete, que é a adjetivação tarística básica, tá certo? É uma adjetivação tarística, ela tem aí três termos, né? Eu considerei primeiro essa função de contraponto aqui da seção exemplologia. Clareou? Então, aí você pode fazer inúmeras correlações, entendeu? Mas basicamente é isso. Por exemplo, se você está pensando num título para o seu verbete, aí você tem que pensar, poxa, o que eu quero com esse verbete? Qual é a função primordial aqui da palavra que eu quero botar? E em função disso você chega na melhor forma. Tá? Aí o outro que você pediu foi... O conscienciologês e o conscienciês. O conscienciologês é um verbete do professor Pedro Fernandes,
que é como se fosse o jargão. Ele propõe como um jargão da Conscienciologia. Então, são essas expressões utilizadas pela Conscienciologia em geral. É alguma coisa que saiu, né, que é produto das pesquisas e de todo o arsenal, vamos dizer assim, tarístico da Conscienciologia. Então, se você pegar esse verbete, ele dá uma boa... Se você quiser aprofundar, você dá uma olhada nele. Mas é isso, é o jargão utilizado pelos conscienciólogos. Então, todos os neologismos da Conscienciologia, as gírias que a gente usa, enfim, essas palavras que vão sendo compostas, né, vamos dizer, os cognatos da Conscienciologia, isso tudo é Conscienciologês. E aí a gente tem o Conscienciês, que é a linguagem da dimensão mental somática, mais não, empregada pelas consciências mais evoluídas, consciências em geral, e que a gente ainda está buscando, né, compreender, e, enfim. Mas não é uma linguagem em cima de signos, de palavras, é outra base, né? Base mental somática, não tem forma. Conscienciês não é não vem como signos e palavras, vem não, outra forma. Não, seria tipo telepatia, não, né? É, o consciência é da dimensão mental somática. Então, eu particularmente não sei nem te dizer, eu nunca tive uma experiência que eu tivesse certeza que eu estava me comunicando em consciência. Eu não sei te falar exatamente como isso se processa. Eu já tive experiência de projeção projeção de mental soma, mas eu não... O consciência em si, não. Enfim, espero um dia ter um extrapolacionismo desse porte. Mas a gente sabe que é a linguagem utilizada pelos serenões, por exemplo. Né? É uma linguagem... Serenões com sexos livres, enfim. É a linguagem que é fora da nossa dimensão e fora da questão do conforme, até do psicossoma. Né? É a dimensão mais evoluída. Sai da forma. Mas isso seria uma transmissão só de conteúdo direto? Já que não tem a forma, é só o conteúdo. A gente pode fazer essa... É, o conteúdo, analogia. Laura. Agora, sim, por uma analogia, sim, é o conteúdo em si. Por exemplo, a gente ouve muito falar, o professor Valdo, por exemplo, comenta da questão da cosmoconsciência, da dificuldade... E é, e como que é raro a pessoa ter cosmoconsciência. A gente só pensa que tem, mas não tem. E essa questão da pessoa compreender o cosmos como um todo, dela ter essa interação ampla, é claro que entra aí um consciência. Só isso, que como é que você vai traduzir a história do inefável, né? Isso como seria você vai a mega... digamos, tradução de paradigma, né? Porque aqui a gente está se manifestando nessa plataforma linguística através de signo, de número, e lá já é uma outra plataforma que a gente ainda não tem essa... Aí como fazer essa correlação é sempre essa dificuldade, né? É. Eu penso que a maneira mais prática, pelo menos assim da minha experiência, assim, no meu caso, muitas vezes a gente está em algum campo... energético, né? Algum curso, algum campo, e às vezes você tem um extrapolacionismo ideativo, alguma experiência que você tem, e alguma sensação, ou até uma ideia, e aquilo é tão grandioso, tão amplificado, que eu tenho a impressão que ali a gente dialoga, ali a gente tangencia, pelo menos, um consciência-ex. Porque quando a gente volta e vira abóbora, entre aspas, há uma dificuldade de até às vezes de compreensão do que ocorreu. Não acontece isso com quase todo mundo? Mas é comum a gente ouvir relatos sobre isso. Puxa, eu tive uma compreensão tão grande do que era aquilo, daquele assunto, e agora estou com um pouco de dificuldade até de eu mesmo entender o que eu entendi. Eu tenho a impressão que isso é vislumbre de consciências. Porque não tem palavras, a gente não consegue lembrar. Não é que não consegue lembrar, a gente não teve acesso a nenhuma palavra, a nenhuma expressão. Foi um negócio maior.
Não é verdade? Então, eu desconfio que isso é. Então, por exemplo, no conscienciês, a antonimologia seria a questão de não ser palavras, símbolos ou imagens. Seria isso? É. Exatamente. Isso, né? É. Seria tirar-se esse, e os signos também. Sai da tudo que tem forma, não entra. É outra coisa. No caso dos assistentes extrafísicos convencionais, não tão evoluídos, eu sei que eles não usam o aparelho vocal nem nada. Mas então. Não, mas aí tem a telepatia. Mas por meio de articulação de palavras. Ah, é. Não, a telepatia é super comum. A telepatia é porque aí entra a palavra, entra o conceito. Aí já está mais próximo do nosso. Mas também entra a ideia pura, né? Sem a articulação de palavras. Pode entrar. Pode entrar, mas não é conscienciês, porque tem imagem. Olha, uma vez eu tive uma experiência que foi muito interessante. Isso faz muito tempo. Eu nunca mais tive outro igual, espero ter outros. Eu estava pesquisando para escrever um artigo, e o artigo ele foi publicado, Condição Feminina, numa abordagem conscienciológica, era a história da transposição paradigmática, no caso. Eu estava matutando sobre o assunto, e pensando muito sobre isso, e claro que eu precisava fazer uma abordagem conscienciológica, né? Até porque não teria a menor pretensão, nem condição de escrever, enfim, teria que ler muito mais e pesquisar. Bom, mas enfim, eu estava imersa naquele assunto e num curso de Conscienciologia, nesse curso eu era uma segunda professora daqueles cursos do IPC, né? Eu estava como professora, mas enfim, na técnica energética, que uma outra professora estava ministrando, eu tive um insight que foi através de um gráfico. E era animado, era um gráfico animado. Então veio um gráfico mesmo, animado, aquela animação, e aquilo dava a ideia e fazia aquela transposição, o ponteiro vinha, no final ele fechava num ponto. E aí foi muito interessante, porque a ideia traduzida era que eu tive que escrever sobre isso e eu fiz um desenho esquemático. Tá no artigo, mas a tradução da ideia era: no momento evolutivo do planeta, a condição masculina ela está superior à feminina, então era como se fosse um para cima e um para baixo, e aquilo veio. Aí tinha uma animação equalizando, ficando os dois em linha horizontal, e por último aquilo chegou num ponto, que era o futuro evolutivo, o nosso futuro. Em algum momento, não tem a menor importância isso. Veio numa animação, foi totalmente mental, telepático, mas não era conscienciês. Imagina, não era, era imagem. Era outra, era telepatia, mas uma telepatia animada, assim, uma animação. Então, aquilo me fez pensar, assim, puxa, como que eles conseguiram passar um negócio tão complexo? Aí ficou, aí pronto, ficou muito simples. Falei, então tá bom, agora tá. Porque na época não tinha essa noção, né? Também não tinha nada escrito sobre isso. Então é isso que a gente precisa pensar, não confundir as coisas. Uma coisa é realmente a telepatia, por mais avançada que ela seja. E o conscienciês... interrogation para mim, né? Dulce, você poderia ampliar esses latoropensenes na quarta linha de pensonologia, a latoropensenidade irresistível? Pois você lembra que ele comentou ali sim, do caso dele? Uhum. Tem um verbete do professor Valdo, né, sobre latoropensenidade. Eu particularmente acho esse assunto fascinante. Eu um dia quero pesquisar mais, ter tempo para mergulhar nele. Eu acho, sim, muito envolvente. No caso aqui, puxando para o nosso tema da adjetivação tarística, eu acho que irresistível do momento que você está totalmente embatucado com como que você vai resolver a expressão que você precisa e você tem um latero-pensene, você do nada aparece uma ideia que ajuda você a compor aquele termo, pode vir inteiro. Né, vem a expressão inteira de uma telepatia ou numa inspiração, ou pode vir só o complemento. Entendeu? Então esse latoropensene
pensene pode ser feito. Irresistível, porque encaixa tão bem. Ele vem tão redondo que ele se torna irresistível. Eu ia te perguntar até por que, que se adjetivou a lateropensilidade. Ah, mas isso aqui... Mas realmente tem tudo a ver. É. Aqui no, tem um trinômio que você cita, detalhismo, exaustividade, circularidade. É aí na segunda linha da trinomiologia. Certo. Eu queria entender o papel da circularidade aí, nesse trinômio. Olha, esse trinômio é professor Valdo Vieira, certo? A circularidade é o seguinte, uma coisa é você fazer o detalhismo, né? Ser detalhista e meticuloso e minucioso. A questão da exaustividade é de ir até as últimas consequências. A circularidade, ela envolve o seguinte, quando a circularidade não significa uma repetição ipsi literi, significa uma repetição com, você que é da matemática, né, não vou saber qual, mas vamos dizer assim, um milésimo de grau aí de diferenciação. Então, a técnica da circularidade significa você voltar a determinada abordagem com uma mínima modificação. Tipo uma espiral, então. Exatamente. Como se fosse uma... Então, você... Agora entendi. Isso pode ser uma palavra diferente. Uhum. Eu coloquei aqui porque isso pode se traduzir numa adjetivação tarística. Uhum. Pode ser uma pequena abordagem, uma palavra mais diferenciada, que vai fazer com que determinada pessoa compreenda aquele contexto. Entendi. Porque a técnica da circularidade é para fazer com que a gente consiga aprender. Ou seja, você volta ao mesmo ponto em um patamar, então. Exatamente. Você, aí você consegue aprofundar aquilo que você achava que tinha entendido. Perfeito. Ou aprofundar, ou mesmo a pessoa que não tinha entendido consegue entender. Perfeito. E aí é uma coisa bem séria que eu acho, no nosso caso, é essa questão, aí da, juntando a técnica da circularidade com a adjetivação tarística, que a gente chama, a gente dá atenção para a nossa formação técnica, nossa formação profissional. Muitas vezes, as pessoas que a gente precisa acessar e precisa chamar para a gente assistir, elas vão ser captadas cosmoeticamente, tá certo? Por alguma expressão técnica que a gente possa compor com uma palavra conscienciológica. Tem, por exemplo, a gente não pode esquecer da influência da internet do Google. Às vezes você pode inventar uma expressão, eu estou sugerindo, até eu tive uma experiência sobre isso, estou sugerindo assim de uma maneira geral, você pode propor uma expressão constituída por uma palavra da sua área profissional, adjetivada por uma expressão conscienciológica tarística, que entra perfeitamente aqui na adjetivação tarística, e que vai ser o chamariz, é a isca para a pessoa que você precisa assistir, que de repente estudou com você, é do mesmo... do mesmo naipe evolutivo, teve a mesma formação ou tem uma tendência holobiográfica igual à sua, tá? Então, isso a gente tem que ficar atento, né? Você quer perguntar? Dulce. Sim, na página 55, Fatologia, na quarta linha, de cima para baixo, fale um pouco sobre o ato conscienciográfico de pôr o dedo na ferida. Pois é, Cida. A adjetivação tarística, em geral, ela põe o dedo na ferida, porque ela coloca ali em questão o que tende a ser mais evolutivo. Então, vamos voltar para aquele exemplo que a gente deu da cadeira. Abordar a cadeira é importante? É, tem N abordagens de cadeira, ainda bem que tem, para a gente ter conforto e tal. Mas, no nosso, na nossa condição de intermissivista, para que, que é mais útil uma cadeira? É para a gente ir ao cinema ou para a gente sentar e escrever GESCOM? Não é? Na verdade? Então, a adjetivação tarística põe o dedo na ferida, tende a pôr o dedo na ferida. É onde pega, aonde é a TARES, né? É a questão da TARES antipática, ser antipática, é onde a gente precisa. É onde tem que ir mais... Fundo, exatamente, né? Ah.
Obrigada, é nesse sentido, entendeu? E aí entra a conscienciologia em geral, né, e a conscienciografia mais em particular, né, que a questão fica mais... É claro que isso, uma expressão, uma adjetivação tarística sendo usada numa sala de aula, oralmente, é muito forte, muito sério. Mas fica mais consolidado ainda, claro, quando é escrito, né? Escrito, ok. Tudo bem? Pega o microfone. Pega o microfone. Detalhismo, na página 56, sindromologia. Você podia só ampliar um pouquinho isso aí, pelo menos? Sindromologia. A superação da síndrome do conflito de paradigmas na conscienciografologia. Olha, a síndrome do conflito de paradigmas é uma síndrome proposta pelos professores da OIC, professora Juliana Carvalho e Francisco. E a professora Juliana, inclusive, escreveu um verbete sobre isso. Depois você dá uma olhada. E dá uma olhada no artigo. Eles têm um artigo, se eu não estou enganada. E justamente é o estado mórbido caracterizado pela crise da pessoa, né? Por ela ter dificuldade em vivenciar o paradigma consciencial, porque ela é como se ela estivesse muito apegada a um outro paradigma. E ela tem dificuldade de experimentar e de vivenciar o paradigma consciencial. Essa é a síndrome do paradigma... síndrome do conflito de paradigmas, ficou claro? A pessoa intermissivista, ela conhece o paradigma consciencial, mas ela tem muita dificuldade de experimentar as ideias, de vivenciar. Por isso ela entra em conflito, porque ela tem um valor sério em relação a um outro paradigma. Eu comecei a ter um pouquinho de duvidade na interpretação quando ele falou sobre como escrever o que viu, né, o que vivenciou, e eu pensei que esse conflito, essa síndrome, né, seria um medo, mas realmente é o medo, é o paralelo das duas. Da pessoa ter um apego. Da vivência da conscienciologia ou não, né? A pessoa tem apego ao paradigma obsoleto, já ultrapassado, e aí ela não consegue usufruir, vivenciar, experimentar o paradigma consciencial, tá? Agora, em fatologia, tem uma pergunta, ele pede as dicas para a busca do cérebro dicionarizado. Bom, esse cérebro dicionarizado, justamente, é a questão do uso dos dicionários cerebrais, não é? O analógico, o sinonímico, o antonímico e o poliglótico. Então, essa busca... A dica aqui é você, em primeiro lugar, ler, tentar consultar o máximo os dicionários, né? Tem gente que tem preguiça, eu penso que não é o seu caso, mas tem gente que tem preguiça de ler dicionário, de consultar dicionário. E quanto mais a gente consulta, mais a gente lê, mais a gente fica afinizado com dicionários, mais o nosso cérebro vai ficar dicionarizado, tá certo? Porque justamente o cérebro dicionarizado... é o da Consim que tem esses dicionários cerebrais, que ela tem isso vivo no cérebro, né? Ela tem vivo porque ela utiliza, e o quanto mais ela memoriza, melhor ainda, tá? Agora, ele pede para eu comentar sobre adjetivos e enfeites perigosíssimos aqui na segunda linha da megapensenologia. Esse megapensene também é do professor Valdo Vieira e ele, de certo modo, explicita, ele sintetiza, na verdade, aquela questão que a gente comentou aqui mais no início dos adjetivos excessivos e inúteis, né? Que são perigosíssimos porque muitas vezes eles atrapalham a compreensão de um texto, eles atrapalham a nossa tales, não é verdade? Então, a tendência aqui, conscienciológica, é a gente não usar adjetivo como enfeite perigosíssimo, sim como adorno tarístico, vamos dizer assim. Agora, na pensinologia também, sobre a representação conformática mais adequada para a explicitação pensênica. Bom, a gente vem falando sobre isso ao longo do verbete. A representação conformática é o termo ideal, o termo mais adequado
para representar uma ideia que você teve. Então, ela fica mais adequada para explicitar um pensamento que você teve quando você realmente consegue balancear o conteúdo e a forma. Você consegue adequar de uma maneira mais precisa o que você quer colocar ali da maneira mais adequada. Então, essa representação conformática, quanto mais apurado está o seu conforme que você escreve, provavelmente mais tares você vai fazer. E aí, eu acho que um exemplo mais sério para a gente se pautar é a questão da escrita do professor Valdo. Se a gente pegar, por exemplo, o Dicionário de Argumentos da Conscienciologia, o DAC, é de uma densidade absurda. Os verbetes são muito densos, os títulos são muito densos, são logias em geral. E são abordagens muito redondas e muito complexas da Conscienciologia. Ele pega temas corriqueiros, faz aquela transposição paradigmática, só que a linguagem que ele utiliza é bastante coloquial. Tanto é que a base do DAC são as tertúlias conscienciológicas que a equipe do Tertuliário digitava para ele, e aquilo ali foi a base do DAC. Então, a escrita em si, ela é muito mais solta do que a escrita da Enciclopédia da Conscienciologia. Então, aquilo é uma adequação inteligentíssima, na minha opinião, de ideias super avançadas, super complexas, que ele dilui numa linguagem mais coloquial, mais, vamos dizer assim, intimista dele com o leitor. No caso da Enciclopédia da Conscienciologia, a adequação, vamos dizer, a representação conformática mais adequada para a explicitação pensênica envolve certamente a coesão e a coesão textual dos verbetes entre si. Na enciclopédia, todo verbete tem que conseguir dialogar com o outro que já existe. Por isso que muitas vezes a gente, na revisão, a gente sugere, enfim, às vezes precisa realmente retirar do verbete expressões ou ideias que não estejam dialogando mais precisamente com o restante da enciclopédia. Porque a gente tem que imaginar a Enciclopédia da Conscienciologia viva daqui a 200 anos, que nenhum de nós vai estar vivo, e ela precisa passar adequadamente os conceitos, né? Para que a gente possa evitar distorcer as ideias da Conscienciologia. E aí você pede que eu exemplifique a força da palavra certa, e no final da quinta linha, a adjetivação excessiva eu já falei. A palavra certa, eu penso que é a palavra que promove aquele impacto tarístico. Vai depender da pessoa, a palavra certa depende da pessoa certa, do local certo, do momento certo, do assistente, exatamente, da hora certa, do assistente, do assistido certo. A gente não pode ter fórmula para isso, não é verdade? Vai depender de tudo isso. Só que a gente tem que estar atento, né? Estar atento para essa realidade. Você quer perguntar, Mércia? Eu não sei se você já comentou essas duas questões, eu estava um pouquinho fora do ar, agora que eu consegui me conectar. Na página 55, na sexta linha da fatologia, é a redefinição da retroideia. Gostaria que você comentasse um pouco isso. Redefinição da retroideia? Tá. Na sexta linha da fatologia. Olha, isso. A redefinição da retroideia, aqui eu pensei o seguinte. Aqui você pode se remeter tanto a uma retroideia que você tinha antes de conhecer o paradigma conscienciológico, antes de você recuperar cões intermissivos, por exemplo, quanto em relação a você redefinir uma retroideia de uma outra vida sua. Por exemplo, você pode ter tido uma retroideia, uma retroideia, um retroconceito em uma vida anterior que você até escreveu sobre aquilo,
Você se posicionou publicamente sobre aquela ideia e você precisa, então, é importante uma redefinição. Quando a gente fala de adjetivação tarística, muito provavelmente a gente está inserindo esse conceito de redefinição de retroideia. Porque, claro, a gente não nasceu totalmente sabendo as ideias da conscienciologia. Então, a gente precisa pensar nessa redefinição, nessa reconceituação de retroideias que a gente tem, que a gente teve sobre o mundo, sobre as coisas, sobre as pessoas, fundamentalmente. Não é verdade? A cada conceito novo que a gente adquire, que a gente aprende na conscienciologia, se a gente parar para pensar no entorno, nas pessoas que a gente conhece, isso em geral em relação a qualquer cognição, mas no caso trazendo para a nossa adjetivação tarística em relação aos conceitos conscienciológicos. Entendeu, mestre? Clareou? Sim. E uma outra questão na parafatologia, na terceira linha de baixo para cima, é a ressignificação multidimensional. Eu não sei se tem uma relação entre as duas. Tem relação com isso, sim. Eu respondi a ele ainda há pouco, mas tem uma correlação grande. É que no caso da ressignificação, é só um meandro que é um pouco diferente, e aí já entra essa questão multidimensional, né? De você dar um novo significado para aqueles conceitos, na sua existência em geral e naquilo que você aborda, escreve, fala, em função da multidimensionalidade. Qualquer coisa, qualquer objeto, ou pessoas, ou fatos e vivências, você pode fazer uma... Você deve, né? A gente deve fazer isso. Dar uma nova significação multidimensional, considerando o paradigma consciencial. Ok. Fazer uma pergunta aqui em polinomiologia, na página 56, você poderia ampliar ou explicar o polinômio lexicology, o cortical dicionário cerebral sinonímico, e o dicionário cerebral antonímico, dicionário cerebral analógico, dicionário cerebral poliglótico? Esse polinômio tem muito a ver com aquela explicação que eu falei ainda há pouco do cérebro dicionarizado. Porque justamente a consciência que tem o cérebro dicionarizado é a consciência que tem esses dicionários cerebrais, o sinonímico, o antonímico, o analógico e o poliglótico. Puxa, eu às vezes eu brinco que eu queria arrumar um pendrive com alguns dicionários e conseguir fazer um parimplão, um implante. Porque, nossa, alivia tanto quando a gente acessa um dicionário. Você ouve uma palavra, você não entende o que é aquilo. A hora que você acessa o dicionário, ufa, não dá um alívio enorme? Principalmente o analógico também ajuda demais, porque você amplia o seu... Todas as suas abordagens sobre o mundo, sobre as coisas. Então, esse polinômio lexicológico, né, cortical, é isso, é você conviver bem com esses quatro dicionários, você transitar bem e, de preferência, registrar e memorizar ao máximo, né? Sonho de consumo, né? Mas, enfim, vamos tentando, né? Dulce, quer perguntar, Laura? Quero. Na parafatologia... Qual? Parafatologia. Parafatologia. Você coloca a força multidimensional das expressões conscienciológicas, né? Eu até estava comparando quando você está lendo dois livros ao mesmo tempo. Um é da conscienciologia, o outro é, sei lá, filosofia, por exemplo. Pode conter algumas ideias úteis, assim, digamos, outros livros que não sejam da conscienciologia, mas não é a mesma coisa, assim. Tem repercussões energéticas, existenciais mesmo, que eu queria saber o que acontece quando, sabe, assim, que paratecnologia é essa dos livros conscienciológicos. E eu queria saber que você fizesse uma relação, né, disso com os adjetivos tarísticos e os neologismos. Olha, Laura, eu acho esse assunto assim super forte, assim, super importante. Eu penso que a coisa mais séria nessa questão da leitura são as evocações.
Eu, quando, essa experiência de abrir um tratado conscienciológico e você começar a ler aquilo e as evocações que aquilo vai fazendo, a mudança de onupensene, a partir do nosso, né, do nosso, da nossa autopensenidade, e o quanto que aquilo vai montando um campo diferenciado e está totalmente relacionado, não só, claro, não só com a adjetivação tarística, mas com essa questão das palavras tarísticas, né, da neologística conscienciológica, você... que é justamente a força do neologismo conscienciológico. Você pelas acha... palavras serem novas, por elas serem límpidas, por elas serem cosmoéticas, por elas não trazerem, por elas trazerem essa curiosidade por temas novos, por abordagens novas. Você acha, só um minutinho, você acha que adicionando, né, adjetivos que ampliam a lucidez, digamos assim, a abordagem multidimensional de um tema, isso permite com que tenha maior força, porque tem essa evocação que você falou de multidimensões, né, e uma abrangência maior. Então, as reciclagens que a gente faz através desses temas também são mais profundas. Então, você acha que tem relação com tudo isso? Ah, eu penso. Eu acho que está tudo super ligado. É um pacote. Tem conexão, porque se você pensar que o ato de você ler um livro... No mínimo, fora todo o restante, no mínimo você vai pensenizar sobre aquilo, você vai criar morfopensenes, você vai criar um padrão de um campo pensênico que vai atrair consciência, é inevitável. Então, você, se você estiver falando de neologismo, de conscienciologia, imagina o tipo de atração que você está fazendo. Então, aí já vai potencializando, já vai mudando tudo, entendeu? Então, é claro, qualquer leitura tem a sua evocação, tem a sua força e a sua importância. Mas eu considero muito diferente. E eu acho que é um teste simples da gente fazer, né? Essa questão do desassédio mental somático, que a gente consegue de abrir um tratado, e não só um tratado, mas... Estou falando do tratado do professor Valdo Vieira, porque a gente entende também a diferença, a potência do que tem ali. É legal também comparar assim, livros... Os livros de conscienciologia em geral, né? O escrito, né? Os escritos conscienciológicos em geral. Comparar, né, os holopensenes de cada livro, dos livros com os tratados e dos livros de conscienciologia com outros, né? Porque também eu falei de tratado, mas o que eu quero dizer? Um verbete pode ter uma força também, pode ter não, a gente sabe que tem, né? Uma força enorme também nesse sentido, da evocação, do desassédio mental somático, da assistência necessária, e aí a questão da força da escrita, né? Hoje a gente sabe que alguns termos que você digita na internet... a conscienciologia aparece na cabeça, assim, na ponta ali do Google. Então, é para a gente pensar na nossa responsabilidade aí, que a gente tem para potencializar mais ainda isso, né? Que é bem forte. Um verbete está ligado a quantos volumes? Ah, você falou de uma página, de uma parte, de um tratado. Ah, pois é. Agora, o verbete está contido. Já, hoje a enciclopédia tem praticamente 15. Milhares. Entre 14 e 15 volumes. Justamente. Então, está mais denso. Mais pesado, exatamente. Né? Ao mesmo tempo que ele é mais pesado, ele é mais sutil. Nos exatamente. Leva é um paradoxo. Bem lembrado. Bem lembrado, Pilar. Eu queria. Só um minuto. Eu queria fazer uma observação sobre isso que ela disse. Eu já fiz algumas reflexões sobre isso. Eu acho que não só... Acho que tem a ver com a diferença de paradigma mesmo. Porque, por exemplo, você encontra... Não só do paradigma consciencial mesmo, mas em qualquer... Se você comparar duas visões que aparentemente iguais, só que de pessoas que vivenciam paradigmas diferentes. Por exemplo, se você encontra com um cara que é filósofo na rua e vai falar sobre um tema, educação. O cara... Vocês dois podem... concordar em absolutamente tudo ali naquela conversa. Não, é muito importante e tal.
Só que não significa que o que te levou a ter essa ideia é a mesma, são as mesmas coisas que levaram aquela pessoa a ter essa ideia. Às vezes é uma pessoa que dá muita importância para aquele tema, mas por motivos egóicos e tal, e muitas vezes você vão sair dali feliz, nossa, nós concordamos em tudo, mas no fundo o paradigma é completamente diferente. Então, quando você lê lá sobre em um livro de filosofia sobre um tema tal e lê em um livro conscienciológico sobre um tema tal, não significa que, né, por isso que tem muita diferença, porque aqui a gente considera N coisas, né, diferentes. A abordagem conscienciológica é sempre mais ampla, né? Sempre mais. Você poderia falar um pouquinho sobre, no contraponto, página 58, item 30, parapsiquismo intelectual versus parapsiquismo emocional. Só uma palhinha sobre isso. É, justamente o parapsiquismo intelectual é o que a gente busca, né? Tá. Procura, por exemplo. Como é que é emocional? O emocional? É a pessoa que, por exemplo, fica super emotiva ao ter acesso a alguma informação, nem consegue direito, porque às vezes é aquela ocorrência que não diz muita coisa, é meramente vazia do ponto de vista de conteúdo evolutivo, e a pessoa também fica e traduz aquilo de uma maneira emotiva. É, e não, né, não ajuda em nada. Tem vários componentes, né? Mas pode ser o deslumbrado, ou a pessoa que super emocionada com a experiência que ela teve, aquilo não, só atrapalha, né? Ela nem consegue ter a experiência, às vezes, até o fim. Tanta emoção misturada, né? Agora vamos lá. Na página 55, você poderia ampliar a seção neologia enquanto mostruário verponológico? Essa pergunta é da nossa amiga de Madrid. E, bom, justamente a seção neologia, ela é composta pela seção exemplologia dos verbetes. E ela, em geral, ela compõe um mostruário verponológico, porque, às vezes, a própria expressão, que não era um neologismo, uma expressão corriqueira, ela pode se tornar um neologismo quando ela se compõe, ela é composta por algum adjetivo. No caso, ou mesmo um prefixo. E pode ser uma verpon, não é verdade? Às vezes você pega uma expressão, o professor Valdo tem vários, não só ele, eu citei aqui alguns, enfim, de verbetógrafos em geral. Mas aqui nessa listagem, por exemplo, dos contrapontos, a gente tem algumas expressões que, quando adjetivadas, elas se tornam verponológicas. E assim acontece com a seção neologia. A hora que você acrescenta, para justamente fazer o contraponto que eu expliquei anteriormente, que a exemplologia da enciclopédia exige, ela vira uma verpon, porque nunca ninguém abordou daquela maneira aquele assunto. Tá certo? Ah, é. É. O bonde extrafísico, é. Tem vários, né? É que aí no caso. É que aí não é especificamente da neologia, né? Da seção neologia, porque aí o título seria bonde extrafísico. Mas é que às vezes tem uma deixa eu ver se eu lembro, daqui a pouco eu vou ver se eu lembro de alguma. Às vezes você tem uma expressão que é simplesmente que compõe a Por exemplo, se eu tivesse... Tem o bonde também como mau negócio, né? É. A pessoa engolir um bonde, né? É. Comprar uma coisa que não é boa, né? Por exemplo, você pode ter, assim, se o título do verbete fosse palavra, da neologia você poderia ter, na seção neologia, palavra tarística, ou palavra proexogênica. Palavra proexogênica já é uma verpon. Já é uma verpon, né? Isso está compondo
estaria compondo uma seção do neologismo. Mas ela em si, a palavra em si só não é um neologismo. Por isso que ela vira uma verpon. Então isso é bem interessante na hora da escrita do verbete. Ficou claro? Essa seção, quando você complementa, ela vira uma verpon, porque você pode pegar uma expressão usada na SOCIM, utilizada pela ciência convencional, por uma abordagem convencional, e a hora que você faz o contraponto para a exemplologia, ela vira uma neoverpon. Agora, também na Fatologia, página 55, você poderia discorrer sobre a conceituação sendo superior ao léxico em si? Justamente essa questão de que a conceituação, ela é ideia em si. A palavra simplesmente traduz o conceito. E a gente tem que levar isso em conta, né? A ideia, a noção, a concepção, isso tudo é superior ao léxico, porque... Por exemplo, a palavra tem cada palavra em cada língua, em cada idioma. E o conceito não, ele é, no planeta Terra, ele já vamos dizer assim, que ele é universal, ele é planetário. E a palavra é a forma, então a gente tem que considerar isso. Que a conceituação em si é superior à palavra que a gente arruma para traduzir aquilo, não é verdade? Então tem que tomar cuidado também para não inverter as prioridades. Inclusive, e ela pergunta também... Não, quer falar? Eu ia falar que existem conceitos que às vezes são muito falados em uma língua, mas que não existem. Você não acha tradução para uma determinada língua que as pessoas... Ah, é. Isso varia, né? Às vezes, determinado conceito fica difícil de traduzir, não é? É. Tem várias palavras, né? Tem dificuldade. Agora, na parafatologia, ela pergunta como funciona a sinalética energética e parapsíquica na definição da adjetivação tarística, ser escolhida na sua experiência. Aqui é que a sinalética ela pode ajudar você a ter uma confirmação de uma adjetivação bem feita. Ou, às vezes, quando ela é uma inspiração, quando ela é assistida, você pode ter, por exemplo, uma confirmação através da sinalética energética e parapsíquica. Então, como sempre, a sinalética tende só a ajudar a gente, né? Quanto mais a gente desenvolve, mais ela vai ajudando. Ela pede para ampliar também a interação autorado-docência em relação ao tema. Bom, a questão do autorado... justamente a adjetivação tarística, ela é fundamental no desenvolvimento do autorado conscienciológico. Assim como ela é fundamental no desenvolvimento da docência. E a gente colocou aí como interação, porque uma coisa ajuda muito na outra. Né? Se a gente considerar autorado lato sensu, por exemplo, a gente tem o exemplo da verbetografia. E o verbete é a base para uma docência verbetográfica, não é verdade? Assim ocorre, por exemplo, com um livro que a gente escreve e que a questão da adjetivação tarística ali é fundamental também para compor os conceitos que a gente quer passar e que na hora que a gente vai falar sobre aquilo ajuda muito. Você já pensou, você já matutou na melhor expressão, no que seria mais... em cima do lance, para explicar aquela ideia que você teve. Você já debulhou, já procurou nos dicionários. E aquilo, então, vai sendo facilitado. E é uma interação, porque muitas vezes, na própria docência, você pode ter ideias, neoideias, para outras adjetivações. No ato de dar aula, você também adquire, interage com aquelas expressões que você já teria adquirido ou proposto anteriormente. Então, uma coisa, de certo modo, interliga com a outra, enriquece, enfim, interage. Professora Dulce, na Faculdade de Letras, alguns teóricos criticam o uso do adjetivo na escrita. Dizem que a adjetivação empobrece o texto. O seu verbete redefine a utilidade do adjetivo.
que, a meu ver, o seu uso facilita na hora de passarmos uma mensagem. É isso mesmo, é essa a ideia. Eu quis cutucar um pouco esse conceito de menosprezo aos adjetivos, que eu estou chamando a atenção para a gente dar valor ao bom adjetivo. É, eu entendo, é isso mesmo. Tem várias críticas aos adjetivos. E ela está falando de Nova Friburgo, ela é da área de letras, né? Na antagonismologia, você poderia comentar o antagonismo à adjetivação literária e à adjetivação conscienciológica. Exatamente, esse antagonismo, ele compõe esse contraste, não é? Desse paradoxo. Então, ao mesmo tempo que a conscienciologia busca ser, é uma ciência e busca ir direto ao ponto, fazer atalhos, sem edulcorar as ideias, sem dulcificar as ideias, ao mesmo tempo, o adjetivo conscienciológico, ele pode e deve ser tarístico, né? Então, a gente pode utilizar. Isso, a meu ver, se explica pela densidade, pela riqueza das ideias da conscienciologia. O negócio é tão profundo e tão extenso ao mesmo tempo que ele exige adjetivos, às vezes. A gente não dá conta de resolver com uma palavra só. Talvez seja o caso de... Talvez não. Isso já vem sendo falado. O próprio Sovaldo já comentou isso, eventualmente, da importância dos prefixos, sufixos, afixos, para justamente enriquecer os conteúdos, né? Uma outra vertente. E a importância da gente aumentar as palavras para poder traduzir melhor o que a gente quer explicar, enfim. Eu... Justamente durante o andar do verbete, fiquei pensando aqui na questão da conceituação. Em tese, todo conceito ele é reducionista, porque nós temos... Eu fiquei pensando, a ideia que me vinha, as imagens que me vinham enquanto você ia defendendo, era aquela teia, né, holossomática, multidimensional, com uma série de conceitos que a gente ia pegando, pensando e esquadrinhando. Então, por um lado, conceituar reduz, mas por outro lado, ele amplia porque a gente se assenhora do conceito. Né? É. Então, ele, é interessante esse jogo. Né? É. Por um lado, você amplia e entende. Por outro lado, você reduz porque você precisa de delimitar para chegar no início, no meio e no final do entendimento, se é que existe um final de entendimento. Né? Não sei, o que que você... É isso mesmo, se é que existe final. Né? Isso. Não sei se é o caso, se eu vou falar bobagem aqui, mas será que já existe como linha de pesquisa a linguística conscienciológica? Porque você está falando aí de um aspecto que é a adjetivação. Aí, em seguida, você citou a questão dos prefixos e sufixos. É, me parece que tem um estudo mais amplo aí a ser feito, não? É, Oswaldo, a informação que eu tenho é a equipe do CINEL, que é o Conselho Internacional de Neologística Conscienciológica. Essa equipe é uma equipe de linguistas, é o pessoal da linguística. Eles estudam, eles gostam. Eu, particularmente, sou fascinada, eu gosto muito desse assunto, mas eu não tenho... Não tenho aprofundamento assim, teórico. Tem algumas pessoas que estudaram mesmo linguística, que são mestres, inclusive. E eu acho que é um tema muito interessante. E fica aí o convite, quem sabe você, junto da sua matemática, área, né? Está muito longe da minha área. Não, mas essa linguística conscienciológica, de algum modo, se aproxima da matemática, né? Da paramatemática. A linguística tem uma proximidade grande. É, e eu penso que a conscienciológica tem bastante, sabe, Joaldo? Se a gente pensar na questão da precisão tarística, entra aí paramatemática, sincronicidade, sinergismo, né? Mais sinergismo que sincronicidade. Conversar com a nossa amiga lá a respeito. É, isso. Agora, a gente tem uma outra pergunta. Segundo a interassistenciologia, a dosificação do esclarecimento exige a precisão comunicativa e o uso da adjetivação tarística. Você poderia explicar justamente aqui no item dosagem, né, que eu coloquei na página 58.
Eu penso que exige porque a adjetivação, é o que eu comentei ainda há pouco, no nosso caso, ela ajuda a explicitar. Você complementa, você explica melhor do que você está tratando e você dosifica o que você quer informar. E tanto dosifica, dosificação significa aprofundar, estender mais ou reduzir. No caso, quando a gente coloca tarística, é porque, é claro, a TARDIS ela precisa ser dosada. Você precisa fazer a TARDIS no ponto mais preciso daquela pessoa que você quer assistir. Então, é muito importante a gente pensar nessa questão da dosagem da TARDIS, né? De você ter a paradiplomacia de colocar a palavra certa no momento certo, na expressão correta. E você pediu também para eu explicar a sessão escrita, que eu coloquei conforme conscienciografologia, vale considerar a amplitude de possibilidades das abordagens conscienciológicas, zelando pelo conforto ideal e parcimônia nas adjetivações, evitando exageros, ambiguidades, redundâncias ou imprecisões em prol da escrita tarística. Aí eu penso, Oswaldo, que entra a matemática. A matemática entra bastante aqui. Essa questão das ambiguidades, né? Por exemplo, a gente tem umas adjetivações que não podem acontecer na nossa escrita. Por exemplo, quando a gente usa a palavra... Quando a gente compõe com a palavra cosmoética e evolutiva, alguma palavra que pode ficar ambígua. Por exemplo, a gente tem um travão evolutivo. Corriqueiramente, nós tendemos a falar isso. Mas o travão evolutivo fica ambíguo, porque ele tanto pode ser... Se é um travão, ele não pode ser evolutivo. O mais correto é a gente colocar travão anti-evolutivo. Para a gente, um travão tende a ser anti-evolutivo. Então, essas expressões que ficam ambíguas, a gente precisa eliminar da nossa escrita, tá certo? É, isso é sério. Então é nesse sentido, a gente precisa evitar ambiguidades, redundâncias, imprecisões e os exageros para poder dosificar melhor o que a gente escreve. Quem é que você quer perguntar? Vou aproveitar isso que você comentou agora, né? Pensei nos casos do... Você tem aí na tecnologia a técnica da escolha das entradas enciclopédicas, né? Pensei nos títulos, né? Ah, quando a gente trabalha com os títulos. Então, chegam muitos títulos, assim, de termos e conceitos comuns, né? É bem utilizado até na SOCIM e também até na Conscienciologia também é aplicável. Né? E a pessoa escolhe aquele tema, aquele título e... A abordagem bem ampla da evoluciologia, ela quer abordar aquele tema, aquele título, lógico, para a enciclopédia, né? Ela quer fazer da abordagem conscienciológica. Mas então, quando é um conceito simples, né? Por exemplo, trabalho, um projeto, né? Seria bom a pessoa fazer então essa adjetivação tarística, né? Então, queria que você comentasse aí como que as pessoas, né? Os verbetógrafos poderiam... lógico que a enciclopédia é a melhor fonte, né? Mas como que ele poderia, então, fazer uma classificação, uma adjetivação precisa? Que eu acho que a dica aí, a Keiko, para quem não sabe, né, você já falou aí, ela integra a equipe de títulos da enciclopédia, de análise, né, responsável aí pelas análises, a gente preparar os títulos para a entrada na enciclopédia. Eu penso que o mais sério é a pessoa tentar ser mais minuciosa com a abordagem que ela quer dar. Porque, por exemplo, se a pessoa pega um tema que já tem, às vezes a pessoa propõe um título de um livro, que é uma neo-ideia de algum autor da SOCIM, ela propõe aquele título nu e cru. Como é que ela vai dar uma abordagem conscienciológica de um conceito que foi proposto recentemente por alguém? Como é que ela vai fazer a transposição paradigmática na enciclopédia da Conscienciologia? Primeiro que a gente vai passar vergonha, porque não é alguma coisa totalmente ética, claro. Você se apropriar de um termo que foi lançado recentemente e fazer a transposição para a Conscienciologia sem deixar isso explicitado. Então é procurar... compor a expressão, compor a entrada, o título do verbete,
com alguma expressão conscienciológica, alguma coisa que chegue próximo de uma ideia mais conscienciológica, que especifique melhor aquele tema que a pessoa quer abordar. Eu penso que isso já resolve muito, o que você não acha? Já vai ajudar bastante, não é verdade? Agora, tem aqui mais duas perguntas. Ele quer saber, ele é de Belo Horizonte, o que a conscienciologia pensa sobre a filosofia? Bom, se você observar na própria enciclopédia, a gente tem uma seção que é filosofia. Então, em alguns verbetes a gente tem, e a gente coloca as filosofias importantes para a abordagem daquele verbete. Não é uma seção obrigatória, mas enfim, a gente considera que há filosofias importantes, sérias. É claro que a filosofia, as ciências vieram em boa parte das filosofias, então a gente precisa valorizar, precisa dar o devido valor ao que a filosofia representa e vem representando ao longo da evolução do conhecimento no planeta Terra, mas a gente tem aquele posicionamento também de que a conscienciologia ela é teática e a filosofia é muito teórica em geral, né? Os filósofos são os teoricões e não é a proposta da conscienciologia. Por isso que o professor Valdo propôs o conceito de holofilosofia para a conscienciologia. Ela é mais do que filosofia. Ela envolve essa questão da teática, da vivência, da autopesquisa. Mas, claro que é importante a gente sabe que é importante ter uma noção geral e estudar aí algumas linhas bem importantes aí para o nosso conhecimento em geral. E aí ele pergunta também sobre o caso de um jordaniano que foi morto, queimado vivo, e que mostrou que as congéus chegaram ao nível máximo de crueldade em 2015. Elas não toleram alguém que não possua crença diferente da deles, que tem o direito de viver. Isso está acontecendo 60 anos antes de 2075, data prevista para que o planeta Terra começasse a melhorar. Seria correto, nesse caso, matar esses terroristas do ISIS e Boko Haram por ataque bélico? Olha, essa tua pergunta é super complexa. A princípio, matar alguém, mesmo que seja por economia de males, não é a melhor opção, tá certo? É claro, você, em alguns momentos, é melhor você matar em legítima defesa do que você se deixar ser morto. Mas em termos assim genéricos, o correto não seria matar, tá certo? Seria, de algum modo, reeducar esses terroristas, dentro do possível. Isolar esses terroristas, né? A gente sabe que alguma coisa precisa ser feita. Mas também matar por matar não resolve. Considerando, né, uma ressignificação dentro de tudo que a gente falou aqui, multidimensional, isso não vai resolver muito, não é verdade? A gente não vai resolver matando os terroristas. A gente não vai, a princípio, colaborar muito aí com a Reurbex. Mas o ideal, na minha opinião, seria, por exemplo, um tipo de reclusão, né? de aprisionamento, aí, alguma pena, de modo que propiciasse uma convivência aí reeducativa, de alguma maneira, se é que isso é possível para esse nível de congel. E a gente não pode esquecer que boa parte desses congéus, dessas congéus, provavelmente estão naquele clima da ressoma teste, né? E a gente tem aí a hipótese da transmigração, né? Bom, gente, mas isso é um tema para um outro verbete, né? De todo modo, a gente agradece aí as perguntas dos teletertulianos, a participação dos teletertulianos. Eu agradeço muito também a vocês, tertulianos, a equipe aí do Tertuliário e a todos aí participantes. Muito obrigada e vamos aos nossos anúncios tarísticos. As pontuações da tertúlia de hoje: 19 assinaturas no livro de presença, 23 perguntas presenciais, 28 perguntas online. Para hoje temos 4 recados: Pilar, debate, início e manutenção da TENEPS, Mércia, curso Censo de Parafiliação, Keiko, Programa de Verbetografia, Dalva, curso Jornada da Parapercepciologia. Boa tarde a todos. Vamos lembrar que domingo à tarde, aqui no CAEC,
das 15 às 17h30, teremos um debate sobre início e manutenção da TENEPES. Aguardo todos lá. Obrigada. Boa tarde a todos. A ACIP convida para o curso Censo de Parafiliação com a professora Adriana Lopes. O Censo de Parafiliação é um curso essencialmente prático, objetivando ampliar a lucidez quanto à vinculação ao amparo funcional. Os principais temas que serão abordados: assistência multidimensional, cooperação interdimensional, coenergização com os amparadores, avaliação do nível de parafiliação. O curso será agora no próximo sábado e domingo, 7 e 8 de fevereiro, na sede da ACIP, no Polo Discernimento, das 8h30 às 17h30. Maiores informações poderão ser obtidas pelo telefone 45 2102 1421 a partir das 15 horas ou pelo e-mail acip@acip.com. Obrigada. Boa tarde. A Enciclosapes convida os interessados em participar da Enciclopédia da Conscienciologia, escrevendo seu verbete, a fazer o programa Verbetografia, na modalidade EAD, Ensino à Distância, que se inicia em 26 de fevereiro de 2015. Com duração de 3 meses, o curso oferece aulas gravadas que poderão ser baixadas e assistidas várias vezes, né, o quanto forem necessárias, e também aulas online às quintas-feiras à noite para fazer o acompanhamento semanal da sua produção verbetográfica e também para tirar as dúvidas. Comece, né, otimize o curso, aproveitamento do curso, começando já com o título aprovado. Escreva para títulos@enciclosapiens.org. E para as inscrições, podem procurar a recepção do CAEC por telefone 45-3525-2652 ou pelo e-mail caec@caec.org. Obrigada. Boa tarde a todos. O CAEC e a CIP realizarão, em abril, 3 a 5, a quarta jornada de parapercepciologia e o segundo fórum das dinâmicas parapsíquicas. O objetivo deste evento é estimular o intercâmbio científico de pesquisas sobre a utilização lúcida e responsável do parapsiquismo interassistencial e cosmoético, oportunizando a apresentação de resultados individuais e grupais. Mais informações sobre valores, formas de pagamento, entre em contato com a recepção ou através do telefone 45, código de área 3525-2652. Obrigada. Para amanhã, teremos o verbete Oxigenação Pensênica, na especialidade para direitologia, da verbetógrafa Kátia Aracaki. Boa tarde a todos.